Rodrigo, que lugar é esse que a gente Não tá? sei. Olha, o ônibus do Bob Esponja ali, ó. Bob. Nossa, bateu aqui. Que isso? Bateu. Meu Esse negócio Deus. glitch. Tá. Ajudar o mundo Sonic. Ai, meu Deus. Mundo do Sonic. Temos que Tá. passar por aqui, eu acho. É bem do lado. Aí. Olha o planeta Terra lá embaixo. Meu Deus, que viagem é essa? Aqui, o Odeio Tails, Sonic. Corrida Sonic.exe. ou morrer. Escape. Meu ponto Ai, meu X. Deus. Mua. A gente tem que vir por aqui. É uma descida infinita, é um looping. Ué, onde a gente veio parar? Onde? Que lugar é esse? Ué. Aqui, ó, tem uma Ah, entrada. a gente consegue. Ela tá me dando no carro. Você saiu? Sim, pera. Tem coisa ali na Você vai frente. sobreviver a glitch. Você só vai sobreviver a glitch. Quem é glitch? Glitch é esse negócio, ó, pai. Ah, esses glitches. Sua Ah. cara! Hã? Que tem a minha Tá cara? glitch! Ah, Minha socorro! também! Rodrigo, ele tá contaminando a gente. Eu não vi que tinha. Ai, como que tu vai passar por aqui? Pela placa? Ah, não, eu também morri. Hello, Agora Paxson. eu tô de volta aqui no mundo. Será que realmente tem que ir pro esgoto? Eu acho que não. Você Eu fui passa. pro esgoto, deu certo. Deu certo pro Um esgoto? patinho. Ah, então é pro esgoto mesmo. Nossa, que lugar é esse que você tá agora? Uma casa de doces? Ah, é uma armadilha, Rodrigo, com certeza. Ma meio. Ah, isso aqui é e-mail. Ah, é. E-mail, por causa que Cartas? tem umas caras, É né? carta? Ó, e-mail, que seria e-mail, né? Carta. Seria carta. Carta, não é e-mail. Não. Eu, é e-mail. É, o meio é carta. Não, mas é fácil, hein, Rodrigo? Onde você tá indo é fácil. Quê? Minha. Meu lag. Meu leque. Sei lá o que é isso. Quem é esse cara? Não, ih, vai, tem duas opções. Tem checkpoint? Agora nada de checkpoint. Sunny's Learning Daycare. Tem que ir pra Rodrigo. daycare. Ah, eu nem entrei no esgoto, ó. Ah, eu tô aqui, ó. Passando pelo meio, ó. Tá, tem que. Ah, achei um checkpoint, finalmente, aqui na daycare. Pai, por que você pula reto? Porque eu vou pular como? Nossa, pai, tá muito medo, não sei nada. Fala com Enquanto. respeito, menino. Hã? Nossa, Rodrigo, que lugar é esse? Tá cheio de armadilha de urso. Mas você viu que ele tá tudo fechado, né? Isso aí é laser? Ele não fica lá se mexendo que tá um suco. Menos mal, né? Olha! Parede aqui. Olha, você vai ter que descobrir qual que é o verdadeiro. É o vermelho. Vermelho? Vermelho. Ó, lá tá cheio de armadilha pra gente cair, ó. Quando a gente errar, Oh ó. my God. Ixi, morreu. Não morri não, tô vivo. Save Bambam. Salve Bambam. Meu Deus. Que é esse Minha cara bicho? voltou ao normal. E a sua? O que é? Minha cara tá normal, e a sua? A minha também. Será que depois que a gente morre eu tiro outra? Eu acho que sim, porque nessa aula bizarro, né? Learning with PB. É a Pibi. PB. Tem um coelhinho, já Vai aqui. aprender com a Pibi. A Pibi é o quê? É uma professora? Pai, PB é glitch. No Friday Night de Kaquito. É? Ah, é verdade, né? Agora eu lembrei. Eita! Olha, pai! Nossa! Tem uma mão. Essa mão não sei por quê. Ela me lembrou o. Eu esqueci o nome. Ah! Morri. Por que não pulou? Ó, tá chegando, pai. Alô, Hã? pai! Pai, é! Oi? Kiofi! Ah, você tá aí? Nossa, alcancei você! Cansou, é que eu morri Você aqui tá tem. noob?
30 mil vezes. Aqui no laser? É. Esse laser se mexe? Não. Por que você tá morrendo no laser? Que é a coisa mais fácil de passar. Ah, por causa que eu sou burro e tô indo na parte mais alta, pai. Olha, de setinha. Olha. Olha, tem uma menininha aqui. Oi, Mia. Beleza? Peraí, pai. Cadê a menina? Ali, ó, tá querendo é fugir da escola. Mas é um gato ou é uma menina? Por que eu morri? Fala pra mim. Por que eu morri? Por que eu morri? Por que você morreu também? Não sei. Nós precisamos de alguma coisa que não pode. Ah, tem pilha aqui, tudo. Ó. Você não pegou o checkpoint, eu acho. Digo, eu apertei o checkpoint. Já skip level. Não tem como. Tem que pagar Robux. É 20? 20 Robux. É 20. Ah, por que que eu fui na cadeira e eu morri? Ai. Ó, não é esse negócio aqui que são checkpoints? É. Pisa. Eu pisei nesse troço aqui. Ó, vou morrer só pra ver, ó. Tem um negócio me seguindo. Que isso? Agora marcou. Que isso? Nossa, credo, tá me seguindo. Ele tá te seguindo. Olha lá, é um cara. Eu vou fazer pedada. Pedada. Galera, que coisa bizarra. Tá, Halloween. É esse ratinho aí, né, ou não? Rodrigo, eu pensei que ia ser fácil esse escape. Aí. Sabia, galera. Sabia que tinha algo de errado. Não ia pra ir pra lá, gente. Hello! Tem alguém aí? Escape. O que é esse rato aqui? Esse rato tá com cara de demônio. Eu, hein? Não tô zoando, não. Que loucura é essa, velho? Tá, é pra cá, mas eu acho que aqui é o caminho errado. Então eu vou vir pra cá. Aê! Aí, você tem que esperar. Você já passou por aí, não passou? Sim, da outra vez não passa. Tem um lápis mexendo no teto. O Bob Esponja. Oi. Me home. Um Bob Esponja de papel. Quem já viu esse episódio? O Bruno já viu. Acabou que ele me mostrou. Eu lembro. Eita. O que é esse coelho? Assustador, Rodrigo. É assustador esse. Esse escape é assustador. É mesmo. Tá, agora por aqui. Eu percebi que a gente tá numa daycare, né? Sim. É, você não percebeu. Por que eu fui na porta e morri? Armário PIB. É o armário PIB! É. Sabia! Olha, eu tenho que ficar morrendo aqui pra ver se eu tô checkpointado. Ó, agora voltei pra onde eu tava. Eu morri. Eu ganhei um desvio de PIB, de banco, de não sei o quê. O que você fez que abriu aquele negócio? Esse buraco no chão. Você cai nele? Ah, você simplesmente cai. Peraí, cai nele de novo, só pra... E eu não vou cair lá de novo, não. Não, só pra fazer dessa. Aí, passei. Não passou, não. Em todas as portas. Aí, eu só vim aqui. Por que eu não consigo? Rodrigo, fomos trollados pela vida. Sim. Era esse caminho que tem que seguir. Eu Sim. morri, não sei porquê. Por favor, me ajuda. Jimmy e eu estamos com... Problemas. Trouble é problema. É que tá traduzido e não tá traduzido, né? É. É Roblox. É? Roblox sendo Roblox. Roblox não. A correção está chegando. Por que eu morri? Porque você não gostou de leite. Ah, é. Hã? Um leite. ABC. ABC. Que ABC é o quê? Tá, e agora? Ó, oh, comida. Moça, quais são as opções de comida? As opções aqui são PIB. Sua cara tá PIB. Tá, e agora? Aqui. Sua cara tá PIB, você viu? Nossa, é um labirinto, Rodrigo. Toma cuidado que tem lugar que tem umas facas. Aí você pega e passa pela faca. Aí você
Como você foi? Você foi reto? Hã? Vai lá de novo. Gente, eu fui tão burro de encontrar essa vaga. Ó, as duas saídas estão obstruídas, ó. Você vai ter que subir aqui, ó. Cuidado com a faca. Eu nem vi, tá tão escuro. Ó, tem faca pela... Você percebeu que a gente tem uma lanterna, né? Ah, não, Rodrigo. Eu morri em cima do checkpoint, cara. Morri. A gente tem uma lanterna. Que ajuda a gente a ver essas facas na parede. Ajuda muito. Você morreu? Não. Eu não falei ajuda muito ironicamente, falei ajuda muito mesmo. É só ir reto? Perdão. Uma salinha. Você me espelha? Tô na sala aqui do diretor. Eu quero que você me espelha. Tá. Tô esperando, mas o que tem que fazer? Não sei, eu consegui. Você ganha de burro pinata. É isso? É. Nossa, então é isso. Cartoon Network. Cartoon Network Studio. Eu quero vir aqui. Rodrigo, deu trabalho, Rodrigo. Mas escapamos. Mas valeu a pena. Escapamos aqui do glitch. Bibi glitch. A gente tá com o de Bibi? Você tá com o de Bibi? Deixa eu ver. Não tô, não. Não. Então é isso, galera. Deixa o like, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo. Eu achei que eu ia ter que skipar esse tempo, sério. Fui.